Às vezes serão dias de chuva. E às vezes serão dias de sol. Mas em todos eles, tenha uma certeza. Deus nunca te deixa só. Não se deixe ser vencido pelos dias difíceis. Não é a primeira vez que você se sente assim. Você já venceu dias piores. Você já superou tantas coisas. Não deixe uma face ruim te derrubar. Você vai passar por mais essa tempestade, como sempre faz. Você é maior que seus dias difíceis. E o fato de estar cansado não significa que você é fraco. Você é mais forte do que pensa. Você é mais corajoso do que acredita. Você não está sozinho, não. A sua fé em Deus é a sua maior aliada. Você é capaz de conquistar o impossível.